Ai, loversitos, hoje eu vou fazer uma slime, vou gravar tudo aqui com vocês, né? Primeiro, ó, essa cola transparente que eu vou usar. Eu não vou pôr cor nela, vou deixar transparente mesmo. Primeiro vamos pôr a cola. Pronto, esse é um tamanho bom. Ai, gente, sujou. Depois eu vamos pôr a espuma de barbear. E o ativador. Pera aí, gente, que eu tenho que pegar uma espátula pra mexer tudo isso, né? Mas primeiro vamos pôr o ativador. É, que já pôr. Gente, meu pai trouxe aqui. Agora vamos mexer. Tá com bastante espuma. Então é capaz de ficar branca. É, eu acho que vai ficar branca, gente. Mesmo que eu não puxe essa branca, é por causa da espuma de barbear, sabe? Gente, olha isso daqui! Tá, oxi, tá perfeito. Tem alguma coisa aqui dentro. Ah, é aquele, um negócio da tampa. Aqui, ó. Tava dentro da minha slime, ó. Que tava aqui. Meu Deus. Mas olha, ela está perfeita. Ó. Está linda, maravilhosa. Olha. Ficou branca, né? Porque eu pus muita espuma. Mas a próxima vez eu faço sem espuma. Aí vai ficar transparente. Vai ser muito legal. Se vocês quiserem que eu grave vídeo de slime, é só vocês comentarem, né? E falarem para mim, tá? Porque ficou perfeito. Vamos ouvir o clipe? Ai, meu Deus. Ó. Foi isso, lovers. Espero que tenham gostado.